Eu gostaria agora de abrir para os debates, né? A gente tem aí uns 20 minutos, talvez. Eu acho que esse é o momento mais interessante aqui da nossa mesa de hoje. Por favor, fiquem à vontade. Bom dia, sou Átila, sou de Limeira. Na verdade, são duas perguntas, uma para a Luciana e outra para o Rogério. Afonso. Luciana, na verdade, assim, foi muito esclarecedora essa questão do bem público, bem privado. E me veio uma pergunta na cabeça em relação à captação da água de chuva. Se eu fiquei um pouco confuso nesse sentido, quando você falou de ser um bem ambiental, mas já vi muita gente dizendo de taxação de captação de água de chuva, algumas coisas assim. E são tecnologias sociais que estão surgindo e muita gente começando a captar essa água da chuva. Queria saber de você, no sentido de que se existe alguma lei que discute essa questão de taxação de captação de água de chuva ou não, ou se ela, como ela entra dentro desse bem aí. E a outra para o Afonso, no sentido de que a sua fala assim, me causou... Alô? Causou assim, alguns incômodos no sentido de que repensar essa questão da agricultura. Ficou um pouco confuso para mim o debate no sentido de que os... Porque na minha cabeça, eu sou nascido da cidade, mas meu pai e meus tios são todos da agricultura familiar. E o debate pareceu que foi incluindo um dos grandes causadores da água para a agricultura familiar estar inserida dentro disso. E convivendo com eles, eu não sinto muito isso. Eu vejo que a monocultura, sim, ela tem uma grande parte desse consumo de água. E aí você disse na questão dos recursos, 70%, que se diz muito. Se não é 70%, qual que é esse dado, assim? E nesse sentido, porque aí eu fiquei remoendo isso na minha cabeça, vi os dados do Roberto agora, mostrando lá com a soja de 2000... Boicotando eu aqui, ó. De 97, 18, e em 2005, 50 ponto alguma coisa. Então você vê que a monocultura, aí na fala sua, no sentido de que a agricultura familiar, com seus usos da terra, foi degradando um pouco. E eu vejo assim que eles, para mim, desenvolveram bastante das tecnologias, inventando captação de água, fazendo bacias ali para poder sobreviver, porque economicamente não consegue lidar tanto com a questão hídrica. E, nesse sentido, eu queria saber de você qual é esse dado, então, que a agricultura, se a gente está entendendo tudo junto, a agricultura familiar, que eu, na minha visão, que repensar um pouquinho diferente, cada um tem as suas culpas e as não culpas dentro desse diálogo. Então, que a gente faça três perguntas, uma rodada de três perguntas, e aí depois a gente responde, tá bom? Eram duas, mas o Átila acho que já fez a primeira. Para o senhor Peste. Então, eu só quero fazer uma reflexão a respeito do número que o Roberto trouxe. Nós fizemos aqui um calculinho rápido, porque esses bilhões de metros cúbicos são números que são desumanos. É difícil da gente botar eles em alguma coisa mais plausível. Então, nós dividimos a 2005, a somatória, quanto que dá em metros cúbicos por segundo, que aí já é uma unidade que para nós é bastante familiar, né? Da transposição do Cantareira, 30 metros cúbicos por segundo é mais familiar. São 2.750 metros cúbicos por segundo de exportação de água, de transposição de água virtual, mas é a água que está indo para exportação. Queria que a gente pensasse um pouco isso, ou que o Roberto colocasse esses números com relação a outros números. A gente está aqui discutindo a economia de banho e nós estamos mandando só do agropecuário isso. Fora a Hyundai, fora outros modelos de desenvolvimento, né, que chegam para cá e usam a nossa água e vai embora o carro limpinho e sobra a nossa água suja aqui, né? Então, eu queria pensar nisso. Bom dia, meu nome é José Furtado, eu sou coordenador do Campinas que Queremos, que é um observatório cidadão da cidade. Minha pergunta é para a Sônia, do Proteste.
O professor Roberto citou a questão dos comitês de bacia e você mesmo falou da questão, tratou da informação, né, da necessidade de informar o cidadão da problemática toda. Nós colocamos, enquanto observatório, também a questão da desinformação. Né, o fato dos nossos gestores e governador, em particular, repetidamente se referir à questão hídrica como não tendo problema, é um grave problema. Né? Ele está desinformando a sociedade em vez de tratar com seriedade o tema. Então, dentro desse contexto, tanto dos comitês abandonados e inoperantes, praticamente, né? O que que... nessa situação aí da ação pública, enfim, se isso de alguma maneira foi tratado, ou se vocês estão naquele grupo de água, né? Como é que é o nome do... Aliança pela Água. Se vocês estão pensando em tratar dessa questão, porque os comitês estão sendo ignorados, os comitês de bacia, e eles deveriam, né, estar participando dessa discussão toda. E, quer dizer, do ponto de vista do cidadão e do consumidor, se isso tem, quer dizer, se vocês pretendem tratar isso também na justiça, enfim. Obrigado. Bem, a primeira coisa que é importante, eu não quero deixar nenhuma confusão ao explicar a questão desse água como um bem de uso comum do povo, bem ambiental, ou seja, um bem difuso. A legislação ela é clara, a Constituição diz que todos os bens ambientais, tudo que compõe o meio ambiente, é o chamado bem difuso, né? Dando um direito ao uso, mas também uma incumbência de cuidar. Quando eu explico e trago a questão de uma inconstitucionalidade por ter leis que chamam a água de bem privado, essa colocação, e trago esses dois artigos, que são tanto do Código Civil quanto do Decreto de Águas, que não era uma lei, o Código de Águas não era uma lei de gestão de água, né? Nós temos ali duas questões que são inapropriadas. A água não é água bem privado. Onde quer que ela se encontre, até a água mineral que você bebe, eu, Luciana, falo publicamente que essa água, dependendo das características químicas, se ela não for medicamentosa, estaria excluída da água que todos podem beber, se for a potável de mesa, toda essa água deve ser considerada água bem ambiental, porque pertence ao ciclo hidrológico. Quanto às questões de captar água da chuva nesses momentos, não há proibitivo para isso. A proibição, a ideia é realmente no texto legal, no Código Civil, de chamar ela inapropriadamente de um bem que ela não é, de privado, ou seja, particular, quando ela é um bem de uso comum do povo. Ela também não é bem público, né? Ela serve em atividades públicas. E é importante deixar claro isso, porque o poder público ele só presta, né, o seu dever de gestão, e é uma gestão que a lei traz e que está sendo realmente desprezada, que é uma gestão conjunta. E isso é muito sério. Ele não pode tomar decisões sozinho sobre um bem que não lhe pertence. Ele não pode sozinho decidir o destino da nossa vida quando essa água pertence a todos nós indistintamente. Não é um bem sujeito à apropriação individual. Isso é muito sério. É essa a minha fala e é essa a mensagem que eu quero deixar. Bom, eu vou deixar o Roberto por último. Vamos tentar discutir as questões do Átila. Bom, primeiro, Átila, eu não faço uma diferença de grandes produtores e pequenos produtores neste momento. É indiscutível que a agricultura familiar é fundamental para a produção de bem-estar do município. Isso é indiscutível, principalmente no estado de São Paulo. No estado de São Paulo, nós não discutimos grandes produtores de soja. Nós temos outros problemas. Então, o problema, Átila, é que nós mesmos, do Instituto Agronômico, que é uma instituição centenária,
nós tínhamos uma visão reducionista sobre a questão da agricultura. E nós construímos os nossos agricultores baseado em produtos, até os pequenos produtores. E se esquece de desenvolver um modelo de gestão onde a ocupação e o uso tem que seguir, mais ou menos, como a natureza faz, como o ecossistema. Então, como eu entendo, ó, bioma Cerrado, bioma Mata Atlântica, tem vários ecossistemas que compõem o bioma Mata Atlântica. Então, vamos dizer assim, os pequenos proprietários de Campinas. Quando fala Campinas, nós estamos na transição de Cerrado. Então, veja bem, nós temos agricultores em campo limpo, campo úmido, cerradinho, cerradão. Na Mata Atlântica, nós temos em campos de altitude, nós temos em floresta descida, demodescida. Então, o comportamento hídrico e o comportamento ambiental, aonde nós tiramos a vegetação natural e colocamos ou tecido urbano ou tecido de agricultura, nós esquecemos de entender bem os serviços ecossistêmicos de lá. E aí, quando eu falo assim para você que é muito importante entender os cinco verbos para conjugar, os agricultores familiares, independente deles serem agricultores familiares, e os agricultores do agronegócio, independente deles serem do agronegócio, necessariamente, na arte de agricultar, tinha que estar isso. Esse é o agricultor que a cidade precisa. Ou seja, o agricultor que está lá outorgado para áreas estratégicas das cidades. São fundamentais isso. Então, nós devemos... isso nós estamos até num momento de transição, onde nós estamos passando de uma agricultura, de uma visão muito reducionista, para uma agricultura com um enfoque mais sistêmico de fazer esse trabalho. É uma luta. Nós vamos ter que... por isso que a gente fala modelo de gestão. Precisa, a partir da experiência prática do agricultor, desenvolver modelos mais eficientes. Até hoje eu defino com os meus estagiários, a primeira coisa que eu pergunto para eles, assim, o que o engenheiro faz? O que o engenheiro agrícola aqui na Unicamp faz? O que o engenheiro agrônomo faz? Antes dele responder, eu já falo, ó, engenha sistemas mais eficientes. Então, essa é uma questão muito importante, da gente entender a agricultura, uma agricultura entendendo sistemas de produção mais eficientes. As terras de hoje não podem mais conviver com degradação. Então, nós temos que ter a certeza que as terras do município vão estar melhores do que estão hoje. Esse é um ponto importante. Outra questão, ligada com... Eu não consegui pegar o seu nome, eu perdi um pouquinho. Sandro. O Cossandro. Isso é uma preocupação, Sandro. Efetivamente, metros cúbicos por segundo. Dentro de uma moderna agricultura de precisão, hoje é uma confusão mental nos agricultores, influenciada pela globalização. Eu vou discutir uma questão com o Roberto sobre isso. De agricultura de precisão. Então, a agricultura de precisão hoje é entendida como GPS, taxa variável e mecanização. Meu Deus do céu! E não entende um agricultor mais preciso, a fazenda de precisão, o agricultor familiar de precisão, entendendo as necessidades, o que precisa se falar... Para nós não ocorrer duas coisas importantes. Uma é a indiferença. A indiferença sobre as questões hídricas, a indiferença sobre os serviços ecossistêmicos. A indiferença leva à negligência. Então, nós temos um grande contingente de agricultores negligentes. Como nós temos um grande contingente de urbanoides negligentes. Então, essa harmonia entre os dois passa por isso. Nós não podemos ser indiferentes às questões hídricas dentro da propriedade nem no meio urbano. Então, aí passa por isso. Realmente, eu sou assim meio... Andei fazendo uma procura... Não tenho a capacidade que o professor tem de ir colocando... a revisão bibliográfica dele ali, tudo mostrando para vocês. Mas eu estou dobrando o cabo da boa esperança, né? Então, eu já trabalhei muito nas revisões. Esses números são duvidosos. Da pegada hídrica, nós temos pelo menos umas,
uns 10 ou 15 modelos de cálculo. Nós temos um entendimento. Mas são números virtuais, é o que nós temos, então é importante. E todos eles, mais ou menos, vão dentro dessas questões. Independente desses números que nos balançam, nós temos que entender o quê? Uma agricultura que reduz o consumo de água? Sempre? Ou o que significa sistemas mais eficientes? Será que um sistema mais eficiente é produzindo, consumindo mais água? Então, necessariamente, independente dos números que chocam, nós temos um grande caminho para melhorar a eficiência no uso de água. A crise hídrica, às vezes, serve para dar um alerta. Não é possível querermos cidades desse porte, sendo que a gente é tão indiferente à questão das bacias hidrográficas, às questões do regime hídrico, à questão de uso e ocupação do solo, aí leva à negligência. E não adianta a gente entender que esse modelo jurídico, mais um modelo prático, vamos dizer assim, não funcionou. As leis que nós temos e a organização que nós temos no entorno da questão dos recursos hídricos nos levou ao quê? Nós já, aqui nessa mesa, já mostrou que nós éramos muito vulneráveis a um período de seca. E isso aconteceu. E vai acontecer novamente. Por quê? O estrago foi tão grande que esse dilema não acabou ainda. Porque a velocidade como nós fomos sendo indiferentes e a velocidade como nós fomos tratando as questões de água de tal forma, é como se nós estivéssemos num carro a 140, 160. O primeiro passo é pisar no freio. Nós temos que pisar no freio nesse modelo de desenvolvimento. Então, é muito difícil. Vou voltar a pergunta para o professor. Quando o senhor fala das questões dos agricultores, e principalmente o senhor cita os agricultores do Cerrado, eu penso sempre assim, ó, uma vez eu escutei em algum lugar que nós temos três tipos de pessoas no mundo. Os manipulados e os canalhas. Nós temos os observadores e nós temos as vítimas. Os agricultores, principalmente os agricultores, os bons agricultores. Nós temos maus agricultores que estão no grupo de canárias. Mas os bons agricultores, eles são manipulados. Nós estamos com uma forte influência da globalização, onde nós não temos domínio sobre o destino. Aí eu pergunto para o senhor, será que a indústria de máquinas não tem culpa nessas questões? A indústria de veneno não tem culpa nessas questões? A economia mundial de os grandes traders não tem culpa nisso? Então, essas questões são importantes. Ou você acha que é só aquelas pessoas? É só os pecuaristas que derrubam a Amazônia? Eu não estou fazendo defesa, não. Eu estou fazendo uma análise crítica de como um pesquisador do Instituto Agronômico tem que fazer. Tem que analisar essas questões. Comigo ou semigo, vão derrubar, continuar derrubando, e o pior, continuar degradando. Agora, nós temos que discutir essas questões, porque eles se organizam, e eles são organizados. Eu acabei de vir de um seminário da CNA, onde eu fiquei muito bravo. As pessoas querem discutir democracia, estava lá em Goiânia, no seminário de recursos hídricos. Eles querem discutir democracia, e na mesa os três primeiros palestrantes, inclusive uns bambambãs da política paulista, né, lá fazendo discurso, ironizando os vegetarianos, os veganos, ironizando a agricultura orgânica. Pô, que estupidez, que idiotice, babaquice, essas coisas. Como se nós não tivéssemos direito e não tem necessidade de produzir pros vegetarianos, pros veganos. Por que não? Por que é só produzir para quem gosta de carne ou qualquer coisa? E se fizer esse balanço, às vezes esse contingente aí vem crescendo de tal forma, como o professor falou, as exigências do novo cliente, do novo consumidor. Então, esses pontos são fundamentais e nós temos que discutir. Só lembrando, professora, a sua cartilha serve para quem? Para a elite ou para os mais pobres? Para as pessoas mais humildes? Quantas ações efetivas fizeram com as pessoas que estão jogadas nos recursos hídricos? Essa é uma questão, um problema. Nós produzimos instruções práticas para uma elite.
Não é verdade. Tudo que nós produzimos, olha, veja, a academia está baseada no currículo Lattes. Essa nojeira de currículo Lattes. Fica lá toda hora, pum no Lattes. E a gente, o país se acabando, e se coloque uma publicação, se o professor coloca uma publicação feita lá para os pessoal da Cracolândia, é perigoso o Lattes. Ai, credo, isso não entra no meu papel. Então, isso é uma coisa importante que nós temos que rever. Porque antes de ficar só gerando muitas informações, nós temos que entender como essa informação está chegando lá. E não ficar fazendo apologia a várias coisas. As questões são intensas e como o professor falou, são complexas. Mas nós temos que avançar na discussão e sempre com o pé no chão. Sempre com o pé no chão. Sempre entendendo os diversos atores, as diversas situações, entendendo isso. E nós temos que trabalhar, não é frescura, não é hipocrisia. Nós temos que trabalhar para os mais humildes. Nós temos que trabalhar para as pessoas mais humildes. Nós temos, o país é um grande contingente de gente mais humilde. A economia, da forma que está, ela já vai com certa tranquilidade. Os sistemas onde cria classe média e consumo, essas coisas, já está num caminho, inclusive nós precisamos diminuir. Agora, os novos ricos, as novas pessoas que têm acesso, como eles estão gastando dinheiro, como é que eles estão crescendo, e as pessoas que ainda estão debilitadas? E a situação das periferias das cidades? Isso é uma coisa muito importante que nós temos que discutir. Recursos hídricos, se os senhores fizerem uma análise, aonde que está os problemas ligados com a população? Além do esgoto que cai da indústria, do comércio, da construção civil, do mercado imobiliário, aonde é que está o outro tipo de poluição? Fatalmente, os senhores vão ver que eles estão muito à vista nas favelas, nas situações críticas. Nos grandes condomínios, eles estão embutidos e jogados para algum lugar onde nós não conseguimos ver. Mas os protagonistas dessa história aí, com certeza, são pessoas mais humildes, e nós precisamos trabalhar. Ok? Bom, acho que você tocou numa questão super importante que eu falei rapidamente ali, que é a questão justamente da falta de informação. Enfim, a falta de informação, ou seja, a ausência, né, das informações prestadas pela concessionária de serviço, que é a Sabesp, e pelo próprio governo. Realmente foi um dos elementos e um dos argumentos, né, que a gente sempre, quando fala desse assunto, a gente faz questão de ressaltar, e utilizamos justamente também esse elemento, esses nossos argumentos nas ações que nós movemos, principalmente naquela que tentou, enfim, barrar a multa, né, que pode ser aplicada a todos os nossos consumidores se a gente não conseguir ali atingir ou ficar acima, na verdade, daquela média de consumo. Então, o que acontece? O que deveria ter sido feito? Por isso que a gente fala, antes de penalizar o consumidor, é fazer uma ampla campanha. E aí tem muito a ver, né, com o que ele tocou agora, que é justamente a informação que tem que chegar a todos, né, a todos os consumidores, né, desde os mais humildes até a elite. Tem que chegar a todos essa informação. E essa informação... e aí, claro, ressaltando um dos princípios do Código de Defesa do Consumidor, que é o direito à informação, não só princípio, mas o direito à informação, que é um dos direitos básicos do consumidor previsto lá no Código, quem tem que dar a informação da forma mais clara possível, justamente para que o consumidor saiba exatamente o que está acontecendo, é o fornecedor. Né? Então, no caso, o fornecedor, aí, então, leia-se, né, nesse exemplo que eu estou dando, justamente é a Sabesp, é a agência reguladora e o governo. Quer dizer, eles têm que dar esta informação para o consumidor poder, primeiro, saber exatamente qual é a real situação da água. Né? E, segundo, por que ele tem que saber qual é a real situação? Para ele saber como se comportar. Quer dizer, a gente não pode esperar Então, ele tem que saber como se comportar. Agora, essa informação tem que ser... Quem tem que prestar é o fornecedor.
Né? E aí eu falo, fornecedor é a empresa concessionária, é a agência reguladora, é o governo. É, e realmente deixou de prestar essa informação. E aí foi por isso que eu falei naquele momento ali que eu estava falando sobre a ação, falei das campanhas de massa. Deveria... Ainda, eu estou falando no passado, mas na verdade serve tanto para o passado quanto para o presente. Quer dizer, deveria ter sido feito lá atrás, né? Quer dizer, uma ampla campanha esclarecedora para a população a respeito da crise e de como se comportar. Então, assim, não é mais aquela coisa, porque eu acho que assim, hoje todo mundo sabe, né, que tem que escovar os dentes de torneira fechada. Acho que isso é o básico, né? Quer dizer, todos nós sabemos disso. Não, a gente fala de questões muito mais detalhadas. Né? Quer dizer, como é que nós, consumidores, seja o consumidor residencial, seja o consumidor industrial, como é que nós todos temos que nos comportar diante dessa crise? Então, esse foi um dos elementos, inclusive, principais e que fundamentou a nossa ação para dizer não pode penalizar o consumidor se antes você não prestou a informação para ele. Você não disse claramente para ele o que, que ele tinha que fazer. E aí a questão da campanha. Então, por isso que eu falo, a Protest fez sim a cartilha, né? Quer dizer, essa cartilha está disponível no nosso site e tal, mas a gente sabe sim, é claro que a gente faz, quando a gente elabora esse tipo de material, a gente faz uma linguagem o mais simples possível e tal, justamente para que atinja todo o público. Mas eu quero ressaltar aqui que o dever ali, nós fazemos isso porque também temos o dever de orientar e esclarecer os consumidores. Agora, o fornecedor tem este dever previsto lá no código e tem que cumprir, né? Justamente para que a informação chegue a todas as camadas ali de consumidores. Tá? E aí, só também mencionando, é claro que a questão da participação dos comitês é um assunto que foi falado e é falado justamente na questão daquele grupo Aliança pela Água, que eu mencionei, que a Protest faz parte, juntamente com mais de 30 instituições. E então, isso é constantemente mencionado, né? Quer dizer, que existe aí uma dificuldade, pelo que a gente ouve e tal, de participação efetiva, ou às vezes existe a participação, mas que realmente eles não conseguem ser ouvidos, muitas vezes os representantes nesses comitês. Então, acho que é uma questão também que, enfim, né, quer dizer, tem que, eu acho que fazer, isso tem que continuar ali sendo discutido para que realmente eles sejam efetivos e possam realmente fazer a diferença, né, quer dizer, quando as decisões são tomadas lá em cima, lá na frente, enfim. Não sei se eu consegui responder. Para o Afonso, ele falou que todo o território tem uma reserva técnica. Queria saber onde está de Campinas. Você tem uma dica? Tá, tudo bem. Uma reserva estratégica. Para a Sônia, eu gostaria de saber, não ficou muito claro para mim, tem uma lei que legitima um aumento severo na tarifa? Queria saber, queria entender melhor isso. E se tem um código, no Código do Consumidor, que está específico os deveres da concessionária, prestadora de serviço. Também gostaria de uma referência, por favor. E para o professor Roberto, ele comentou que as pessoas estão consumindo mais água. Seria virtual, em termos de consumir. Porque as concessionárias apontam que as pessoas estão consumindo menos água. Então, eu gostaria de um esclarecimento sobre isso. Obrigada. Meu nome é Ana Lúcia, da Sanasa Campinas. Bom dia, meu nome é Érica, eu sou de Capivari, formada em gestão ambiental na Esalq. E eu queria perguntar para a Luciana como é que fica essa questão. Você apresentou que a água é um direito fundamental de todos os cidadãos. E como é que fica essa questão, uma vez que a gente tem que pagar por esse direito? Eu entendo a importância, né, o Afonso até apresentou para a gente, de ter que pagar pelo uso da água, que é importante para se for investido no uso da bacia e tudo mais, mas ele é um direito de todo mundo e a gente tem que pagar para ter água em casa, para beber água potável. Como é que fica essa questão? E eu também tenho uma curiosidade
acho que para o Roberto ou talvez para o Afonso, qual é o nível de investimento que tem para se saber qual é a demanda realmente de cada produto agrícola, de cada cultura, demanda por água. Se o Brasil investe muito nisso mesmo, se é uma preocupação atual do Brasil, é meio que isso. Meu nome é Márcio Altomare, eu sou pesquisador lá no IA, da USP, e conheço já o Roberto há alguns anos, estivemos junto lá no ITESP. Seria mais uma intervenção, mas acho que cabe algumas considerações e comentários aí. Vou começar, eu cheguei atrasado, fiz uma experiência hoje louca de vir de São Paulo para a Unicamp de ônibus, e são 4h30, então eu cheguei aqui. Bom, para a Luciana, o seguinte, nós temos hoje grande preocupação e grandes discussões dentro da USP para separar o que são causas, consequências, alternativas, e para evitar essas confusões de atropelamento ou chegar no finalmente que seriam as alternativas. A gente está querendo discutir muito as causas. E, especificamente, no meu grupo, a gente trabalha em cima das causas. Né? Mas eu diria o seguinte. Luciano, o Banco Mundial diz como deve ser a gestão da água. Nós não somos autônomos para discutir isso. A Sabesp é um resultado da gestão do Banco Mundial. É o que nós lemos e é uma coisa difícil contestar. Então, concordo com você que a água é um bem público, é um bem da sociedade, é um bem comum, mas, infelizmente, nós somos derrotados. Então, vamos reconhecer as derrotas para a gente, quando discutir consequências e alternativa, ter essa visão, porque poucos têm essa visão do que nós somos comandados. O Afonso, eu gostei dele no seguinte, ele tem uma postura a favor do social, e eu estou nesse time aí. Agora, eu acho que falta no Brasil, nas cidades, são planejamentos respeitados. Eu também dobrei o cabo da Boa Esperança e eu vejo que a cada biênio, a cada 2 anos, se cria um plano diretor da cidade. Eu conheci Campinas quando Campinas podia andar, e hoje eu gastei 2 horas para vir da rodoviária aqui num ônibus, que tinha 10 mil pessoas dentro do ônibus, exagerando, né? E não tinha um estudante. O ônibus sai da rodoviária, vem para a Unicamp, e não tem estudante, só tem o pessoal que vem trabalhar e circula. E o ponto final dele aqui é o 332. Bom, então essa questão de cuidar, de ter uma responsabilidade sobre o que se planeja para a cidade, é uma coisa que nós desaprendemos. Nós conduzimos a nossa gestão das cidades ao prazer do poder do momento. Ele vai dizer o que faz e não faz. Então, eu acho que essa consideração é importante. A questão da Sônia, que eu perguntaria para ela é o seguinte, todas as campanhas, todas as cartilhas levam a quê? O que retornou de contribuição essas campanhas? É uma questão que se coloca lá nos indicadores e no monitoramento do trabalho de pesquisa, né? Afinal, nós pesquisamos, nós informamos a troco de quê? Eu queria saber se tem algum dimensionamento disso aí, né? E, por fim, chegando lá no Roberto, né? Eu vejo que não há como negar que nós temos perdas de água virtual quando fazemos exportação de commodities. Né? As commodities, por outro lado, elas são um retrato dos grandes fazendeiros que vão trabalhar com agronegócio. Aí, e um percentual daquele consumo de água acaba sendo indo na soja. O eucalipto é outro também, fantástico, que a gente cita pouco, né? E acaba indo. Né? Agora, o que nós precisamos de fazer, e eu vi poucos fazer aqui no IEA, no na economia, na Unicamp aqui, o Zé Eli, a turma dele, começaram a trabalhar nessa questão, é o seguinte, o que redundou isso de custos, né, de despesa, que o Brasil
teve de gasto com isso. Quando eu falo Brasil, são a sociedade. O que a sociedade deixou de ter para estimular o agronegócio, o que vem em contrapartida. Então, são questões assim, gerais que fica a cargo de vocês acrescentar ou não, mas eu acho preocupantes. A gente está com o tempo esgotado, a gente pode continuar depois a conversa. Eu acho que é só importante a gente, cada um, fazer uma palavrinha final. Vamos começar ao contrário agora. Primeiro, agradecendo muito as perguntas e a participação. Eu acho que a ideia da mesa se cumpriu totalmente, né? Eu acho que a gente avança pouco quando a gente concorda com tudo, né? E a gente avança mais quando tem... ideias que se complementam ou que são divergentes, porque aí a gente é obrigado a qualificar o nosso argumento. Então, acredito que a gente avançou bastante aqui. Tentando, pelo menos, dar algumas indicações sobre as perguntas que foram feitas para mim, sobre a questão específica da quantidade de água que o Sandro havia colocado e do significado, eu gostaria... de lembrar um outro aspecto que ainda é importante nessa discussão sobre água virtual, que é o uso da água que é entendida como água uso consumtivo, né? Ou seja, aquela água que não é necessariamente derivada dos recursos do seu curso normal. Então, por exemplo, o uso de água para produção de energia. Mas quando você faz um uso desse, mesmo não sendo um uso consumtivo, significa que você está dando uma utilização para a água que... exclui outros usos, né? E nesse caso é importante que, no caso dos barramentos, exclui, por exemplo, o uso ambiental para várias espécies de peixes. Acho que isso é um aspecto importante. E por que a gente faz isso? Né? Em grande parte para gerar energia, produzir alumínio, por exemplo, para exportar, né? Então, visando sempre o mercado internacional. E aí eu acho que uma coisa importante da gente ter em mente é qual é a razão final de todo esse processo, né? Então, por exemplo, a gente produz soja em grande quantidade para alimentar o gado na China, né? Então, assim, a eficiência ambiental desse processo todo é muito baixa, né? A questão da expansão das plantações de eucaliptos, que certamente isso tem um peso muito grande em termos de uso de água e que a gente não conseguiu ainda contabilizar muito bem. Mas eu acho que a gente tem que começar a considerar, apesar de toda a discussão que existe sobre a viabilidade econômica do eucaliptos enquanto grande usuário de água ou não, né? Uma pergunta que o Afonso coloca eu achei espetacular, né? Será que o sistema eficiente é o que utiliza mais água? Eu pergunto isso para a Sabesp e para a Sanasa, né? Na medida que são empresas que vendem água, elas têm que vender cada vez mais água. E se elas vendem bastante água, será que elas estão sendo mais eficientes ou menos eficientes? Então, acho que essas são questões que a gente tem que colocar, né? Bom, sobre a questão das favelas, eu acho que é fundamental, e da população de baixa renda, e talvez eu acho que a gente tenha que aprender com eles agora como que eles fazem para viver sem água, né? Eu só queria lembrar que o censo de 2010, por exemplo, traz uma contagem de mais de 200 mil domicílios urbanos brasileiros que não têm banheiro. Como que essas pessoas fazem sem banheiro, né? E também grande parte dessa população, que representa hoje em torno de 10% da população brasileira, tem água em alguns momentos durante a semana. Como que eles fazem para viver sem água? Né? Eu tenho um colega mexicano que está fazendo um trabalho no Brasil sobre isso, né? Eu acho que vai ser uma resposta interessante para a gente aprender com eles. E a questão do planejamento acho que é fundamental. Pensando, por exemplo, em termos da questão demográfica, fica totalmente fora do debate o que fazer com a população na medida que a gente tem um crescimento, uma expansão urbana em áreas onde os recursos hídricos já estão completamente comprometidos. Porque, por exemplo, nunca, né, desde a década de 70, se fez um planejamento que visasse a desconcentração das indústrias e a desconcentração populacional por consequência. Eu só alerto o seguinte, se a gente não fizer isso, se o Estado brasileiro não fizer isso, as próprias indústrias vão fazer. E aí vão fazer a partir do interesse econômico, né?
e os resultados a gente vai sentir mais para frente e pode não ser muito bom para o conjunto da população brasileira, no caso do Estado de São Paulo. Sobre a questão do consumo, as pessoas, o que eu disse é que as pessoas com renda mais alta consomem mais água. E na medida que a gente tem mais gente aumentando o seu poder aquisitivo, a gente também vai ter um aumento na demanda pelo uso de água. Acho que isso, de maneira bem sintética, essa é a ideia. Então, agora, Sônia. Bom, Ana, você tocou na questão do reajuste tarifário, né? Quer dizer, isso está previsto realmente na legislação, essa possibilidade de se reajustar de forma extraordinária a tarifa. A Lei 11.445, né, é uma das normas que estabelece isso. E aí eu mencionei ali naquela minha rápida apresentação, né, quer dizer, tanto essa lei quanto o Código de Defesa do Consumidor, e o fundamento que a gente utilizou foi não para dizer que não pode ter o reajuste extraordinário, mas a gente está discutindo o percentual. Tá? Porque uma das alegações da Sabesp foi justamente de que tinha que reajustar. Na verdade, eles pediram 20%, a agência autorizou 15,20 alguma coisa. E uma das alegações deles foi de que houve uma diminuição no lucro em 2014, mas, né, quer dizer, é complicado. Quer dizer, agora, mais uma vez, nós consumidores estamos pagando porque a gente não tem água, né? Estamos sendo vítimas aí do racionamento que ainda não foi decretado oficialmente. E agora a empresa diz, não, eu estou recebendo menos, então eu tenho que agora repassar um reajuste extraordinário. Quer dizer, então não é assim. Quer dizer, é possível ter reajuste, mas desde que, né, quer dizer, minimamente você tem que medir, você tem que seguir alguma coisa, e esse alguma coisa justamente é um índice que meça a inflação do período. Né, quer dizer, e não também querer repassar a energia elétrica, que isso todos nós consumidores já pagamos nas nossas contas de energia elétrica diretamente. E no próprio índice que mede a inflação, a energia elétrica é um dos insumos ali utilizados para se medir exatamente a inflação. Então, por isso que a gente discute o percentual. E aí, com relação a sua observação e tal, enfim, acho que você quis dizer, né, na verdade, o retorno que a gente tem nas campanhas. Então, assim, é claro que eu falo sempre, né, que o trabalho de defesa do consumidor é um trabalho ali de todo dia e é um trabalho que a gente tem realmente, às vezes, só a longo prazo ali que a gente consegue enxergar o resultado desse trabalho. Agora, de qualquer forma, é claro que a gente tem ali, eu não tenho esses números aqui agora, mas a gente tem como, a gente levanta justamente o número, por exemplo, de acessos aos conteúdos que a gente coloca, né, no nosso site, nas redes sociais também, onde a gente... claro, utiliza muito hoje as redes sociais para fazer esse tipo de campanha, para levar informações ao consumidor. Então, eu posso dizer que, o conteúdo mais acessado aí desde o início do ano até agora foi justamente o que eu chamo de campanha da água que a Proteste está fazendo. Né? Quer dizer, com todos esses assuntos dentro desse tema campanha. Então, assim, a questão da multa, as medidas que a gente tomou, essas informações, a cartilha. Então, realmente é o conteúdo mais acessado. Só não tem os números aqui, mas a gente faz um acompanhamento disso. E também a gente tem um retorno grande por conta da própria mídia, né, que faz aí e que faz a divulgação dos trabalhos que a gente encaminha para eles, enfim. E aí, também só mencionar que em algumas outras campanhas, que não é bem o caso dessa agora da questão da água, mas em algumas campanhas onde nós fazemos ali os abaixo-assinados, aí, claro, a gente tem sim também como mensurar, né, através do número de pessoas que aderiu à campanha. E isso, muitas vezes, aí sim, faz toda a diferença dependendo do tipo de campanha. Então, se é uma campanha em que a gente está lutando aí para que haja uma alteração na legislação, uma alteração na norma e tal, e a gente vai submeter isso, muitas vezes, ao Congresso Nacional, a uma comissão, enfim, que vai avaliar essa alteração, então vai fazer toda a diferença, porque a gente vai reunir o maior número possível de assinaturas para tentar essa mudança. Então, não sei se é isso. Bom, já que nós estamos finalizando, eu quero agradecer a todos e reafirmar meu agradecimento ao convite. Bom, quero só
dizer para o José Furtado, ele falou para a Sônia, mas eu gostaria de... eu acho que nós estamos numa revolução da informação, da era da informação, mas a perplexidade maior é com a desinformação. Eu acho que nós temos que ficar perplexos, principalmente nós que estamos na academia, nós estamos trabalhando. Essas questões são fundamentais. Nunca o mundo ficou tão desinformado quanto agora. Com tanta informação e tanto acesso à informação, cada vez mais nós estamos desinformados. Lembrar que sempre os extremos, seja de esquerda ou de direita, são manipulados. Esse é um ponto importante. Com relação à menina da Sanasa, as cidades e toda a área hidrográfica, nós podemos assim, dividir em duas áreas, a área de descarga e a área de recarga. Então, sempre nós estamos pensando nos aquíferos e sempre nos mananciais. A área de descarga ela tem uma área legislativa que a protege, que é as áreas de APP. Então, que fica aí todo mundo falando, oh, vamos plantar, vamos cobrir na gente e tal. Então, isso aí é quando a água chega no rio e protege. E as áreas de recarga são as áreas que abastecem o lençol freático. E muitas vezes estão muito acima, são as áreas ciliares, que não são só áreas de APP, né? E são as áreas de topo de morro e áreas que a topografia permite a infiltração. Como parte delas nós usamos para o tecido urbano, só fica o rural. E o rural, então, ele passa a ser entendido, principalmente nos mananciais, como áreas de reserva estratégica de água da cidade, onde nós temos que entender como trabalhar a quantidade, ou seja, a perenidade, o armazenamento, e a qualidade que é que vem principalmente das áreas úmidas, das vargens, que até chegar com excesso, né, chegar no rio mais limpo. Então, esse é um ponto importante. Isso leva também ao entendimento de como fazer gestão das áreas de reservação, que são as áreas de represas e lagoas. Esse ponto importante. A Érica, ela trabalha a questão do pagamento de uso. Uma coisa importante, Érica, hoje que a gente vem entendendo, é entender a outorga coletiva, entender a outorga por bacias e entender também como nós podemos fazer um protocolo de boas práticas agrícolas por bacia, protocolo de boas práticas para produção de água por bacia. Entender essas questões. Esses recursos, muitas vezes, têm que ser voltados para uma readequação hídrica das bacias, ligado com as estradas, com a ocupação, com o posicionamento, fazer uma adequação de captação, né, de água, de infiltração, são várias questões, inclusive harmonizar a produção agrícola com a capacidade de aumentar os serviços ecossistêmicos. Com o Márcio, eu agradeço e eu acho isso, Márcio. Nós temos que... Tudo é social. Não dá mais para a gente ser indiferente com as questões sociais que envolvem esse tipo de urbanização, dessa loucura de um capitalismo exagerado, onde levou à degradação humana. Então, essa situação leva o quê? O ônus de tudo isso, quem paga é a sociedade. Então, todas as vezes que nós desenvolvemos o lucro rápido, o tecnicismo, o ônus disso, quem paga é a sociedade. Alguém vem aqui ganhar dinheiro das nossas cidades, dos nossos locais, e leva o dinheiro embora. Sobra para nós as questões ambientais, as questões sociais. Então, isso nós temos que introduzir essa variável nas discussões plenas. Em todos os setores, nós temos que, no meu ponto de vista, nós temos que trabalhar assim. No mais, muito obrigado. Nós estamos lá no Instituto, à disposição dos senhores também para um bate-papo. Obrigado. A primeira questão importante é que, infelizmente, nenhum diploma legal brasileiro fala que a água é um direito fundamental. Eu faço essa extensão alargada porque a vida é um direito fundamental e sem água não há vida. Né? Segunda coisa é que nós não pagamos pelo uso da água, nós pagamos pelo afastamento, pelo tratamento e a disponibilidade dessa água e pelo afastamento dessa água.
quem paga pelo uso da água através do sistema da cobrança instituído pela lei é exatamente, são os usuários, que são aqueles, as concessionárias de água e aqueles que têm outorga na agricultura, na indústria. Então, esses são os que efetivamente pagam pela cobrança pelo uso da água. A terceira questão importante é deixar claro que a água, sendo um bem difuso, e outros diplomas legais posteriores a 1988, a Constituição Federal, e anteriores a ela, que tem no seu, na sua redação a água como bem privado ou público, devem ser tidos como inconstitucionais, porque são contrários à maior lei que o Brasil tem. E, agora, respondendo ao nosso colega da USP, eu penso o seguinte: a soberania nacional, né, e representada pela Constituição Federal, ela só perde seu poder quando fazemos tratados internacionais abrindo mão de parte dela para poder fazer acordos através de diplomas legais que vão estar dentro do Brasil na mesma linha hierárquica da Constituição Federal. Com relação à questão da água, não fizemos nenhum tratado internacional abrindo mão desse direito a essa água como bem de uso comum, e principalmente com relação à gestão. Se isso acontece na prática, cabe a nós, sociedade, entrarmos com ações populares, ações civis públicas, os próprios comitês. O Ministério Público vem fazendo isso nas últimas, né, desde o ano passado. Várias são as ações estaduais e federais nesse sentido. Então, é a questão da aceitação, da questão tácita mesmo dessa aceitação, mas não há respaldo legal para essa questão da gestão. Isso é importante, é importante destacar. Obrigada. Obrigado, então, a todos. Eu acho que foi muito, muito produtiva essa discussão.